Um encontro do passado com o presente. Os museus estão em constante movimento entre o ontem, o hoje e, por que não, o amanhã. Eles guardam histórias que transbordam as experiências da humanidade ao longo dos tempos. O NBR Entrevista de hoje é todo dedicado a esses espaços de reflexão, arte, construção e desconstrução da realidade. O programa especial sobre museus está começando agora. Vem com a gente! Nosso cenário de hoje é o Museu Nacional de Brasília, que fica no centro da capital federal, ao lado de cartões postais, como a Catedral Metropolitana. A arquitetura marcante de Oscar Niemeyer faz parte do Conjunto Cultural da República. Essa semiesfera tem 14 mil metros quadrados e transborda arte e cultura. Para esse passeio pelos museus do Brasil, a gente recebe a Patrícia Albernaz, que é coordenadora de Estratégias e Sustentabilidade do IBRAM, o Instituto Brasileiro de Museus, vinculado ao Ministério da Cultura. Muito bem-vinda ao NBR Entrevista, Patrícia. Obrigada, Ana, pelo convite. É um prazer para mim estar aqui com você nesse programa e falar um pouco sobre o nosso mundo dos museus. Agora, quando a gente fala de museu, muitas vezes vem à cabeça a imagem daquele lugar que guarda história, memória antiga de alguém ou de algum lugar. Mas os museus, a gente sabe que vão muito além disso, né? Eles são um encontro entre a arte e a vida cotidiana, né? Conta pra gente como é que é essa diversidade dos museus no Brasil. Ana, o Brasil, para mim, é um dos países que tem uma das maiores diversidades de museus, tanto, né, pela sua estrutura, quanto tipologias de acervo ou mesmo de relação com o público. Nós temos grandes museus, como o Museu Histórico Nacional, que está vinculado ao IBRAM, ou o Museu do Amanhã, o MAR, no Rio de Janeiro. Nós temos grandes instituições e temos instituições menores já ligadas à comunidade, museus comunitários, ecomuseus, museus de arte, museus de história, museus que falam de pessoas, museus virtuais, museus que contam histórias diversas, tanto das cidades, de um público, de uma comunidade. Então, temos museus para todos os tipos de perfis. Para todos os gostos, todos, né? Os gostos. Bom, e o Brasil conta aí com mais de 3 mil museus, né, espalhados por todo o país. Qual a média de visitações por ano desses museus, Patrícia? Ana, nós temos 3.745 museus hoje em dia mapeados no Brasil. Esses museus recebem anualmente mais de 100 milhões de visitantes. Essa é uma projeção que a gente faz a partir de uma pesquisa estatística. E essa visitação inclui tanto as crianças que vão com as visitas guiadas pelas escolas, quanto visitantes estrangeiros, né? Então inclui todo tipo de visitante que o museu recebe. Daí a importância da gente, quando visita um museu, preencher ali o nosso nome, né? Com certeza, é super importante para que o museu tenha uma dimensão do resultado que as suas atividades culturais e educativas, né, exercem na sociedade. Agora esse número vem crescendo, né? Segundo dados do próprio Instituto Brasileiro de Museus. E ainda tem espaço para aumentar o número de visitantes nos museus brasileiros? Temos, Ana. Nós temos muito espaço para aumentar. O museu hoje em dia tem cada vez mais atividades diversificadas, então nós temos muito espaço ainda para ampliar a visitação dos museus brasileiros. E qual que é a importância de dedicar uma semana inteira para os museus? Essa iniciativa tem ajudado a estimular as visitações dos museus no Brasil? Tem sim, Ana. A Semana Nacional de Museus é uma conjugação de agenda dos museus brasileiros. Nós temos mais de 1.000 museus inscritos, né, em geral, nessa ação de promoção, e esses museus desenvolvem mais de 3.000 ações, atividades culturais durante essa semana. A Semana Nacional de Museus, ela comemora o Dia Internacional dos Museus, dia 18 de maio. Então, ela começa no final de semana anterior e termina no final de semana posterior ao Dia Internacional dos Museus. E ela realmente tem um poder de atratividade muito grande. A gente tem um aumento de mais de 80% de visitação durante essa semana, o que é muito importante para o museu formar
novos públicos. Ok, a gente vai acompanhar agora uma reportagem feita pela TV NBR lá no Rio de Janeiro para lembrar a Semana Nacional dos Museus. Olha só. Traga meu leite e não feche os livros. A vida do físico Galileu Galilei, contada em uma peça que interage com o público sobre ciência e regimes autoritários. A atração faz parte da programação especial da Fiocruz, em homenagem à Semana Nacional do Museu, e revela a história do homem que revolucionou o mundo da ciência. Na época, a religião tinha esse poder muito forte diante do Estado, da sociedade. O Galileu vem questionar um problema, né, que já foi apontado por Copérnico, que a Terra não seria o centro do universo, seria o Sol. A gente, quando coloca essa peça dentro da Fiocruz, dentro do Museu da Vida, a gente faz alertar para alguns pensamentos dogmatizadores que existem hoje em dia. Este ano, o desafio da Semana Nacional do Museu é dizer o indizível. Na Fiocruz, várias atividades acontecem no Museu da Vida e recebem pessoas de todas as idades para mostrar um lado diferente da ciência. O coordenador de visitação do museu diz que a ideia é trazer debates sobre temas atuais e controversos, pouco abordados nesses espaços. Um momento, né, uma oportunidade que nós estamos tendo de trazer esses debates que normalmente não se faz ao longo do ano, né, ao longo dos outros eventos, e discutir com a sociedade. Aqui nessa sala, a gente pode aprender um pouco mais sobre o cérebro, desde sua formação até o estágio final. Tudo isso para falar de um assunto muito importante, a microcefalia. Microcefalia é como uma criança nasce com uma cabeça menor do que a da gente. Aqui a gente está tentando popularizar o conceito de microcefalia como uma epidemia que está associada ao vírus da Zika, segundo os últimos resultados das pesquisas aqui da Fiocruz. A programação especial do Museu da Vida vai funcionar das terças-feiras aos sábados até o mês de julho. A visitação é de graça. Quando a obra terminou, ele mesmo se apossou e o mundo acabou. Não, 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 não! Então, Patrícia, o tema escolhido para 2017, na Semana Nacional de Museus, eu tenho aqui, é Museus e Histórias Controversas, dizer o indizível em museus. Explica para a gente o que seria isso, afinal, como dizer o indizível? Ana, o tema desse ano, ele é uma chamada reflexão sobre o que os museus dizem, quais são as narrativas que os museus constroem. A narrativa, ela é feita tanto de... A memória, né, é feita tanto daquilo que se diz quanto que não se diz, do que silencia, né, do que a sociedade silencia sobre ela mesma. A memória, ela constrói identidades e valores. Então, a nossa identidade, ela é construída, a identidade do povo brasileiro é construída por aquilo que a gente destaca dentro da nossa memória, dentro dos nossos registros. Dizer o indizível é uma reflexão para o que não está sendo contado sobre a nossa sociedade, o que não está sendo dito. Quais são essas histórias, quais são essas identidades que não estão sendo mostradas nos museus? E os museus, eles têm o poder para contar narrativas e trazer ao público, né, as histórias de povos, de comunidades, de pessoas que não necessariamente têm protagonismo dentro da nossa sociedade. Então, uma reflexão para que o museu pense o que é que ele traz de narrativa, e mesmo que essa narrativa não esteja lá, para que a sociedade pense qual é a narrativa que está sendo contada e qual é a narrativa que está sendo silenciada dentro da nossa sociedade. Então, é gerar uma reflexão, né, na sociedade. Isso, é impossível o museu contar todas as histórias, né, todas as memórias. Então, é importante que a gente, que a sociedade reflita sobre o que está sendo dito, qual é a narrativa que o museu traz e qual é a narrativa que ele silencia. Né, quais são os grupos que estão sendo silenciados e como que esse grupo pode ter a sua história narrada por um museu. E os museus têm essa capacidade de narrar várias histórias e trazer essa reflexão. Agora, falando ainda um pouco mais da importância da Semana de Museus, né? Ela começou ali em 2003 com pouco mais de 50 instituições participantes. Agora, como é que está esse cenário? Isso tem atraído realmente mais visitantes para esse universo vasto?
Sim, Ana, hoje nós temos 1.070 instituições, este ano nós temos 1.070 instituições. Ao longo dos últimos anos, a gente tem mantido essa média de 1.000 instituições que aderem a essa ação de promoção, com mais de 3.000 atividades culturais sendo desenvolvidas, e realmente atrai público, tem um aumento considerável de público durante a semana e nas semanas posteriores à Semana Nacional de Museus. A gente vê exemplos de museus criando redes a partir dessa temática, a partir dessa dinâmica que se estabelece na Semana Nacional de Museus, porque é um momento de troca de experiências, de intercâmbio entre os museus da cidade. E é super importante para os museus, principalmente os museus pequenos, que eles se veem pertencentes a esse movimento todo de programação cultural e dentro do país. A programação dos museus está sempre se renovando, os museus sempre trazem alguma coisa nova para a população, para a sociedade, um debate, uma nova exposição. Tá certo, a gente vai para um rápido intervalo e na volta continua aqui falando sobre os museus. Até já! Já estamos de volta com o NBR Entrevista, hoje com a Patrícia Albernaz, que é do Instituto Brasileiro de Museus. Bom, Patrícia, também existem, além dos museus físicos, os museus virtuais, né? Como é que funciona isso? E também aqueles que querem colocar cada vez mais os seus acervos na internet para atrair o público? Sim, Ana. Nós temos museus que funcionam 100% virtuais, nós temos museus como, por exemplo, o Museu da Pessoa, que conta histórias de pessoas, tem um vasto acervo já disponível na internet, você pode passear por todas essas histórias por meio das redes. E os museus que usam a rede de computadores como uma forma de ampliar a acessibilidade, democratizar o acesso aos seus acervos. Essa estratégia de disponibilização de acervo nas redes, ela é muito interessante, porque ao contrário do que algumas pessoas podem pensar que ela vai substituir a visitação ao museu, ela na verdade atrai um público para que essa pessoa tenha a imersão no museu e consiga ter o acesso ao acervo completo, à experiência de estar dentro de um museu dialogando diretamente com aquelas obras. Então ela amplia, é claro, a possibilidade de participação do museu na sociedade, porque ela permite que pessoas que estejam a quilômetros de distância daquele museu tenham acesso ao rico patrimônio cultural que está ali preservado, mas também faz com que essa pessoa desperte nessas pessoas o interesse por, na hora que eu estiver naquela cidade, eu vou até aquele museu. Ou mesmo, dentro da sua cidade, descobrir que existe um museu que tem acervos que você não imaginava e que estão ali à sua disposição. E, Patrícia, o Estatuto dos Museus, regulamentado em 2014, ajuda na preservação desse patrimônio? Com certeza, Ana. O Estatuto ele estabelece padrões mínimos institucionais para essas instituições. E nós vemos que, ao longo desses últimos anos, tem havido uma profissionalização cada vez maior dos museus brasileiros, né? Tanto em termos de preservação, como, por exemplo, por meio do inventário do acervo, dos bens culturais que estão dentro dessas instituições, como dos seus programas de acervo, de visitação, de comunicação do acervo que ele preserva, né? O Estatuto ele estabelece esses padrões voltados principalmente para o desenvolvimento social, para o desenvolvimento, para a função do museu dentro da sociedade e também dentro da economia. Então a gente vê um crescimento, um amadurecimento do setor de museus como um todo a partir da própria política nacional de museus e a elaboração, a implementação do Estatuto de Museus. Agora, dentro desses padrões adotados pelo Estatuto dos Museus, algo prevê, por exemplo, a melhoria na acessibilidade às pessoas com deficiência? Sim, com certeza. Quando a gente fala em acessibilidade para museus, a gente fala tanto da acessibilidade comunicacional,
quanto à acessibilidade física. Então, os padrões de acessibilidade física são os padrões estabelecidos pela política de acessibilidade como um todo, como rampas, banheiros especiais, libras, acervo que seja tátil para ampliar a acessibilidade para todos os tipos, todos os públicos, né? Mas tem também a acessibilidade comunicacional, que é você comunicar para grupos diferentes. Por exemplo, comunicar para crianças é diferente de você falar para crianças e falar para pessoas mais velhas. O museu, ele precisa também estar atento a esses diferentes públicos e como que ele pode dialogar melhor com esses diferentes públicos para atrair cada vez mais para dentro das instituições, para esses públicos se sentirem pertencentes aos museus. A gente vai agora fazer uma viagem para Fortaleza. Vamos mostrar para quem está nos assistindo um trecho do programa Conhecendo Museus, que é do Ministério da Cultura, em parceria com a EBC. Você vai conhecer o Centro Dragão do Mar, um museu super versátil que fica lá na capital cearense. Olha só. O Centro Dragão do Mar é um espaço destinado ao encontro das pessoas, ao fomento e à difusão da arte e da cultura. Para chegar ao Centro Dragão do Mar, é só seguir a trilha de areia da Praia de Iracema. Logo podemos ver um espaço de arquitetura moderna, encaixado bem no meio do casario colonial. Essa região é a região da Praia de Iracema. Aqui ficava o antigo porto de Fortaleza e onde os jangadeiros transportavam os escravos. Dragão do Mar foi um líder dos jangadeiros que, antes que o país libertasse seus escravos, 3 anos antes, disse: aqui desse porto não transportaremos mais escravos. Portanto, era um libertário. Esse centro é um pouco uma homenagem a ele nessa área histórica de antigos armazéns onde se guardavam as jangadas, onde se guardavam mercadorias, entendeu? A área portuária de Fortaleza, que foi abandonada como região portuária porque foi construído o porto de Mucuripe nos anos 60. Com a mudança do porto para Mucuripe, a Praia de Iracema ficou num estado de abandono. O Centro Dragão do Mar veio para revitalizar a praia, considerada um dos cartões postais de Fortaleza. Então, a Praia de Iracema é o bairro da boemia de Fortaleza, o bairro dos intelectuais, o bairro da criação, o bairro da cultura, o bairro do carnaval, o bairro de tudo que se faz de criativo nessa cidade. E aqui, no Centro Cultural Dragão do Mar, é um centro de formação, é um centro de criação, um centro de invenção e um centro de difusão cultural. Fundado em 1998, o Centro Dragão do Mar veio preencher uma lacuna na cidade, onde o turismo é uma das grandes atividades econômicas. Ele se propõe a ser a usina criativa do estado do Ceará, um complexo que envolve cinema, teatro, planetário, uma escola de arte e cultura, um museu de arte contemporânea e o Memorial da Cultura Cearense. Então, a gente vê que o Centro Dragão do Mar é um museu super versátil, contemporâneo, né, que recebe vários eventos. A gente tem outros exemplos do Brasil com esse perfil? Nós temos muitos museus com esse tipo, com esse perfil, museus que recebem tanto eventos e tem exposições interativas e mais dinâmicas com o público. Nós temos, por exemplo, o Museu Catavento em São Paulo, que é um museu de ciência, né, que é um museu super interessante, bem interativo. Nós temos aqui na cidade de Goiás, Goiás Velho, o Museu Casa de Cora Coralina, que também é super bacana. Então você pode, pelo Brasil inteiro, encontrar museus interativos, dinâmicos e que vão dialogar bem com o visitante. Agora, essa série Conhecendo Museus tem dezenas de episódios. Como o público faz para acessar? O Conhecendo Museus está disponível em site próprio, www.conhecendomuseus.com.br. Os episódios estão disponíveis também pelo YouTube e o usuário pode também acessar o Facebook do Conhecendo Museus, que tem sempre alguma novidade sobre um museu, alguma informação. Então, nós temos esses 3 canais de divulgação. O Conhecendo Museus tem museus de todas as regiões brasileiras representados e de todas as tipologias. Então, é uma viagem muito interessante pelo universo de museus brasileiros.
Tá certo. Agora, falando um pouquinho de um episódio trágico, né? Por exemplo, o incêndio no Museu da Língua Portuguesa. Quando acontece algo desse tipo, os danos são irreparáveis, né? Sim, Ana. O que aconteceu com o Museu da Língua Portuguesa foi lamentável, tanto pela estrutura do prédio, né, quanto pelo acervo. Naquele caso especificamente, o acervo, como é um acervo digital, é possível resgatar ele inteiro. No caso de instituições que são os bens realmente físicos que estão ali, é uma perda realmente irreparável. Mesmo com restauração dos acervos, é lamentável, é uma perda considerável do nosso patrimônio, do nosso acervo. No ano passado, a gente também teve o tornado que passou pelo Museu das Missões e atingiu o acervo. Então, quando a gente vê um acidente como esses, né, atingindo o nosso patrimônio, nós sentimos profundamente. E Patrícia, agora a gente já está chegando perto do fim do nosso programa. Conta pra gente quais os principais desafios que estão aí colocados em relação aos museus no Brasil. Os desafios são muitos, Ana. Eu acredito que o nosso maior desafio dos museus brasileiros é em relação à sua gestão e à sua sustentabilidade, né? As formas de captação de recursos e como fazer com que esse recurso consiga contemplar todas as atividades que o museu precisa desenvolver ou que deseja desenvolver ao longo do ano. Mesmo museus públicos, eles precisam hoje lançar estratégias de captação de recursos para conseguir desenvolver. E outra forma de ampliar a sua ação e ampliar as atividades é por meio de parcerias. Então, esse é o principal desafio de um museu hoje, brasileiro hoje em dia, está na sua gestão, na captação de recursos e no desenvolvimento de parcerias para desenvolver suas ações. E um outro desafio, acredito que seja uma mudança de comportamento na sociedade para que todos entendam a importância de visitar os museus, não é isso? Nós temos ainda uma baixa visitação perante o que a gente pode ter dentro da sociedade. Então é importante criar essa cultura de visitação da população aos museus, fazer com que as pessoas entendam que o museu faz parte delas, né? Que o museu é delas, que elas podem estar a qualquer tempo nos museus. Que elas dialoguem cada vez mais, que elas participem da vida do museu e que o museu participe da vida dessas pessoas. Então aproveita e faz um convite para quem está nos assistindo. Muitas vezes mora até perto de um museu, tem um museu ali vizinho na sua cidade, nunca entrou no museu. Vale a pena conhecer esse patrimônio? Vale, Ana. Vale muito a pena conhecer esse patrimônio, participar dessa vida cultural da cidade, dialogar com este museu, estar presente no museu da sua cidade e nos outros museus onde você estiver passando. Bom, nosso programa está chegando ao fim. Agradeço muito sua participação aqui no NBR Entrevista. Eu que agradeço, Ana. Muito obrigada pelo convite. Foi um prazer. Então, para rever este e outros programas, basta acessar o nosso canal no YouTube, youtube.com/tvnbr. E a gente também conta com a sua sugestão de pauta, de entrevista. Basta enviar um e-mail para a gente para programasnbr@ebc.com.br. A gente se encontra no próximo programa. Até lá!